Olha a fogueira de Santo Antônio, né? Aqui é tradicional. Quando chega esse dia, né? Aí o pessoal faz a fogueira, né? Faz a fogueira. E por aqui tá assim, já é noite, né? É noite aqui. O pessoal já tá ali preparando ali o milho, né? O milho, estamos esperando mesmo o fogo baixar mais um pouco, né? O fogo tá muito alto, aí não dá pra gente se aproximar para assar o milho, né? Deixar juntar mais brasa, né? Para juntar mais brasa para a gente poder começar a assar o milho, né? Assar o milho, daqui a pouco tem quentão, né? Tem quentão, o pessoal vão vir aí pra gente cantar juntos, né? Brincar juntos e comemorar, né? Essa noite, né? Essa noite. Pois é, tá vendo aí? Bacana, né? É a fogueira de Santo Antônio. É Francisco Santos, viu? Falando. A fogueira tá muito alta ainda, viu? Tá muito alta, não dá pra chegar ali pra assar milho não, viu? É, aqui já tô com as 2 braças ou 3 de distância do fogo. E aí vem a lotação. A lotação passa aqui toda essa hora, viu? É a lotação que carrega o pessoal. De lá de Arapiraca. E passa aqui de frente à minha casa aqui no Quilombo Carrasco, viu? São 3 viagens, né? Uma de manhã, outra meio-dia e outra essa hora da noite, né? Tá vendo aí? É, pessoal soltando fogos, né? Tá uma benção, tá uma benção. Vamos assar milho, gente, daqui a pouco, viu? Daqui a pouco o pessoal chega pra gente assar milho. Ó, o pessoal aí passando aí na estrada na frente. É isso aí. Fogueira de Santo Antônio. É só alegria. Traz o milho, pessoal. Eita. É só alegria. Um abraço de Francisco Santos do Quilombola do Brega. Estamos juntos.